Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. O responsável pela luz pode apagar tudo. A partir de agora é putaria no escuro.